Olá, pessoal, tudo bom? Parece que o político mais popular da história do universo, o melhor presidente do Brasil, isso segundo os bolsominions, não é assim tão querido pela população. Porque na prática, ele fez campanha para diversas pessoas. Uma dessas pessoas, o seu próprio filho, o Carlos Bolsonaro. Aquele cara que lutava contra a corrupção, pois muito bem. Esse cara está sendo investigado por, supostamente, contratar funcionários fantasmas, né? Ele contratava algumas pessoas e essas pessoas elas não trabalhavam e repassavam parte do salário delas para ele, Carlos Bolsonaro, segundo a investigação. Bom, esse sujeito teve muitos votos? Sim, teve muitos votos. Foi reeleito? Foi reeleito. Em segundo lugar. Mas murchou 34%. Teve 34% menos votos do que antes do pai assumir o cargo de presidente. Se o pai fosse assim um presidente assim tão bom, bom, a gente imagina que a população teria agradecido Jair Bolsonaro votando seu filho. Não foi o que aconteceu. Parece que a população está enxergando que a família Bolsonaro não é boa coisa. Infelizmente, ele foi reeleito em segundo lugar, mas, ainda assim, a gente vê que, sim, a onda bolsonarista enfraqueceu. E para você ver que não é só o caso Bolsonaro que se deu mal, ele é uma mera coincidência, você pode pegar como exemplo o caso da tal Val do Açaí, que, inclusive, está sendo investigada por ter sido funcionária fantasma do próprio Jair Bolsonaro. Pois muito bem, ela teve apenas 248 votos. E olha que Jair Bolsonaro e seus filhos fizeram campanha para ela. Isso é realmente um mau resultado. Isso é muito mais sério do que qualquer pesquisa. Mesmo ele se empenhando, o resultado foi horrível. Agora pensa comigo. Se eles não conseguem nem eleger um vereador, imagina eleger um deputado, um senador em 2022. Parece que a família Bolsonaro está bem queimada. Tá? Muito queimada. Isso é um problema. Um grande problema para Bolsonaro. Se continuar assim, a tendência é que ele fique ainda mais enfraquecido. Por quê? Porque esse ano ainda tem auxílio emergencial. Certo que diminuiu, era R$600, caiu para 300. Certo que muita gente recebia e não está recebendo mais, mas algumas pessoas ainda estão recebendo esses tais R$300. Ano que vem não tem auxílio emergencial. Ano que vem não tem emprego para grande parte de nossa população. Resultado, provavelmente a população vai rejeitar Bolsonaro ainda mais. Sem falar dos escândalos de corrupção que tendem a estourar ao longo do ano. Será que Bolsonaro chegará em 2022 forte o suficiente para vencer as eleições? É difícil acreditar nisso. É possível, contudo, que ele chegue ao segundo turno? É possível. Segundo analistas, ele tem algo em torno de 18 a 22% de votos garantidos. Independente dele roubar, independente dele ser incompetente, independente de qualquer coisa, ele tem um núcleo duro. Supostamente chegando até algo em torno de 22%. Bom, 22% pode ser suficiente para colocá-lo no segundo turno, mas não para vencer as eleições. E, para piorar, pessoas como Luciano Huck e Sérgio Moro também querem disputar as eleições, o que deve arrancar mais votos da própria direita. Se continuar assim, do jeito que Bolsonaro é covarde, é capaz dele nem ter coragem de disputar as eleições. Isso é sério. Jair Bolsonaro é uma pessoa covarde, medrosa. Tão covarde, tão medrosa, que apagou seu próprio comentário nas redes sociais recomendando voto em algumas pessoas. Como os seus candidatos não foram vitoriosos, ele foi lá e apagou. Atitude de um covarde. Uma pessoa medrosa como essa, uma pessoa covarde, uma pessoa sem palavra como essa, se tiver muito mal nas pesquisas, mas se tiver muito mal mesmo, pode ser que reconsidere não concorrer. Contudo, se concorrer, os políticos, que não são bobos nem nada, tendem a se afastar dele. Ué, se ele não consegue nem mesmo eleger uma vereadora, por que vai conseguir eleger um governador,
um deputado, um senador. Talvez seja mais interessante para a classe política se afastar de Jair Bolsonaro. Principalmente porque as coisas tendem a piorar. A economia, o desemprego, a violência, tudo isso tende a, infelizmente, piorar. E aí? Será que Bolsonaro vem forte em 2022? Só o tempo vai dizer. Até a próxima e tchau!